Fala aí galerinha, tudo bom? Quem vos fala é Gabriel Folinho e vamos para mais um vídeo deste canal. Sim, voltei a fazer a prévia, ok? Lembrando que isso é uma narrativa do meu ponto de vista da prévia que foi postada no fórum, ok? Então eu vou mostrar os meus pontos de vista, eu vou dizer para você o que vale a pena fazer e o que não vale a pena fazer. Vai depender muito da necessidade de cada um, ok? Bom, vamos lá então, deixa eu só fechar aqui, ó, a fotinha bonitinha. Bom, vamos lá então, né? Os eventos de recarga padrão. Primeiro reset de fundo, vocês já conhecem, né? Colocando 50 reais, acumula 40 mil. Colocando 500 reais, acumula 400k de cash. Sucesso. Aqui o acúmulo louco semanal, você já sabe. É, vamos dizer assim, que você botou 100 reais. Você vai poder pegar 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 e 10.000, ok? Sucesso. Nada mudou. Baú de desconto. Agora tem as novas melhorias do baú de desconto, tá? Entre eles estão Pandora, Arma do Imperador Sagrado e entre outras cocitas. Cocitas. Bom, aqui o Benção do Relicário, isso aqui já é um padrão, tá? Mas tá bom desse evento aqui ele ser semanal, porque você que tá sem dinheiro, sem din-din, sem um cascalho, ele vai dar 1.000 diamantolas, além de 100k de cash e uma pedra sagrada relicária que serve para você. Depois que você pegar a última relíquia, que é a superior 1, você pode ir lá e trocar essa superior, trocar não, adquirir uma skin dela diferente, ok? E aqui embaixo tem todos os atributos de cada uma delas, ok? Recarga instinto animal pela terceira semana consecutiva, ele está vindo. Esse evento aqui particularmente eu acho ele muito foda, sacou? 500 reais é um pouco salgado? É um pouco salgado, mas, mano, a pedra é top, ok? 10% de força, 30% de agilidade, 10% de inteligência e 30% de resistência, ok? Topzera. Agora vamos para os eventos gratuitos. Gratuitos, forma correta de pronunciar, ok? Roubo de carga, basicamente vocês vão dentro da GR, a guerra de recursos, ok? E vocês vão entrar, vocês não sabem onde pegar a entrada. Isso aqui é um evento diário, tá? Você pode fazer uma vez por dia. E o que vocês vão fazer? Vocês vão entrar, vão falar ali com Jesus, oficial administrador da guild, que vão pegar a missão, ok? Só um minutinho. Fechar aqui, porque não vai ficar dando birubiru. E vocês vão entrar lá, entendeu? E vocês vão fazer a colheita. Normalmente, em vez de vocês entregarem a colheita, depois de coletarem 20 gramas, 16 tripoco, 6... Qual é o nome daquele treco? Parece uma mochilinha, deve ter o nome dele aqui. 6 fruta, não, cadê? 6 arroz negro e 2 cristal rosa. Em vez de vocês entregar, vocês permanecem lá dentro coletando e vai acumulando. Se você não tem o espírito de acumular, agora você vai ter. Acumulando. E aí você vai poder fazer trocas excepcionais, entendeu? Uma das trocas que eu acho mais importante aqui é o fogo sagrado, né? Porque mediante agora a evolução da manopla é muito importante. E também, deixa eu ver o que mais que eu acho importante. Pena incandescente é top. Gema da gula é top para você botar na sua capa. Ok, chave de sorteio também é top. E para quem já tá com tudo upado, tá aqui bonitinho. Cápsula de experiência divina também é top. Ok? Bom, vamos aqui. Plantação da guild. Esse aqui é um dos melhores eventos que a plataforma já criou. Mano, esse evento, vocês têm uma noção de como ele é foda? Tipo assim, não sei se vocês estão acompanhando no meu canal, tá? A nova aventura do Shoumu. Olha só, mano, olha isso. Eu fiz 7 dias desse evento, 7 dias desse evento, ok? Só de, cadê aqui? Só de cápsula de experiência divina, eu tava level 180, né? Peguei Elite Level 512, 513, por aí assim. Mais ou menos assim, entre 500 e 600. E usei as cápsulas que eu tinha. Eu fui pra Elite Level 1000. Isso mesmo, eu fui para Elite Level 1000 fazendo isso aqui todo dia. Além de também de você conseguir transformar as suas gemas do traje, você também acumula o fruto do pecado aqui para vocês depois evoluir as suas gemas de ataque físico e mágico, entendeu? Não só isso, é o gema dimensional também é muito bom. Pacote de amarantina para vocês estarem evoluindo a sua caveira, entendeu? Aprimorador de rugido, também vou deixar o seu rugido no máximo. Mano, esse evento aqui é surreal de tão bom que ele é. Além disso, ele facilmente você consegue pegar chave de sorteio. Vocês vão pegar 6 por dia, se eu não me engano.
Até porque você só pode colher, no caso, trocar essas trocas que tem aqui, ó. Elas são limitadas 3 por dia. Mano, vocês conseguem muita coisa. Aqui é o melhor evento free, tá? Free barra cash, né? Porque você tem que precisa desse cashzinho pra comprar isso aqui. Mas, mano, é um cashzinho muito pouco, mano. É muito pouco, muito pouco, muito pouco mesmo, entendeu? Então é essencial. Curte, mano. É o melhor evento já criado, ok? Os quatro chefes premiados. Esse evento aqui é um evento bom, tá? Um pouco cansativo? Talvez. Porque você tem que ficar rodando, DG. Particularmente pra mim, entendeu? Eu não gosto. Porque eu não gosto de fazer DG. Mas pra quem gosta, esse evento aqui é molezinha, entendeu? Basicamente, vocês vão ter que fazer a Fênix do Eclipse, que é a DG do level 30. O Zabuga, que é a DG do 55. O Pecado da Arrogância, que é a DG. Que é o altar do Asa 1, no caso, né? Que é o Asa 2 aqui, que é o Vale Exlorn, ok? E Ruínas do Palácio, que é a DG do 120B. É aquela que fica lá no. Eu sempre esqueço o mapa. É o mapa lá onde você começa a evoluir do 120 até o 150, caso você forem fazer desta forma. Mas, enfim, vocês vão precisar de 5 de cada, ok? Uma vez por dia, vocês vão estar pegando um pacote que vai estar dando Fruta do Pecado. Eu já disse para mais já disse para que serve, mas vou relembrar para vocês evoluir tanto a gema de ataque físico como a gema de ataque mágico e também evoluir as gemas do traje, ok? Vocês vão conseguir um rubi divino, uma fruta do pecado, vocês vão estar transformando, um topázio divino, ok? Um jade divino. Isso é muito bom, cara. Raramente o jogo te proporciona a pegar gema de HP. Tudo bem que você só precisa de 14. 14 não, 5, é isso mesmo, 14. Mas ainda assim é muito bom. Duas chaves de sorteio real, que é bom. 15 cápsulas de experiência divina, é bom. E três alma elemental. Essa alma elemental, no momento, me fugiu a memória para que serve. Tô em dúvida se eu acho que ela é para você evoluir o sistema do dragão, lá das pérolas de dragão. Não tenho certeza, mas acho que é mais ou menos isso. Ok? E não, vamos aqui para o último, não menos importante, pelo contrário, um evento também muito bom. Como vai ter essa recessão de 14 dias para do feriado chinês, ok? Então esse evento aqui, mano, você vai explodir de item, tá? Vocês fazendo a DG Exelon, no caso o altar, ok? Você matando os bosses lá dentro, lembrando que tem que estar em modo pesadelo, você terá a chance de dropar três medalhas. Três medalhas, bronze, prata e ouro, ok? Aí quando você abrir a medalha de bronze, você vai ter chance de pegar dois desses itens. Super Talismã de Fusão do Zodíaco, que é bom. Alma Unida Profunda, que é ótimo, ok? Removedor de Alma Profunda, que é bom. E Cristal Perfeito, que serve, se eu não me engano, para você upar o Místico. Acho que é isso. Cristal Perfeito aqui é do Místico. Tem a medalha de prata, tá? Vocês abrir tem Cristal Perfeito da Alma para vocês uparem a última fada, Essência Estelar para você upar o sistema de Essência Estelar, Alma de Pressão Lendária vezes 10. Acho que esse aqui é o outro item que precisa upar o Místico. Não tenho certeza. E dois tickets de sorteio. Ticket de sorteio hoje que não vai ser tão usado, mas aí calma que eu vou explicar mais à frente que o ticket de sorteio vai ser importante agora. Se você tem alguns aí, segura que vai ser útil. E agora a medalha de ouro, não menos importante, Pena Incandescente vezes 30. Espectro do Escudo vezes 2. Espectro do Escudo, você sabe, é para você evoluir a evolução pós-Pandora para uma terceira evolução do item de mão, entendeu? Pandora, evolução da Pandora, que é aquele que é o Admeto, o chicote de Admeto, um negócio assim. É o que você gasta cash, ok? E esse aqui seria o segundo, talvez, é agora o último, né? Você precisa de 100 para você evoluir ele para o último, acho que é isso. Cápsula de XP Divina, que é bom, e Pedra do Absoluto. Para quem não sabe, Pedra do Absoluto serve para você evoluir determinados tipos de gema, dando crit, velocidade de movimento, velocidade de ataque, velocidade de encantamento, coisas desse tipo, e tenacidade. Então, explicadinho, show de bola. Agora vamos para os novos. Os novos que vieram para estourar a boca da carrapeta. Vamos lá. Bom, primeiro recarga de noob, que não tem muita lógica, já que. Se é recarga de noob, enfim, vamos lá. É recarga de noob, perdão. Vocês colocando 300 conto no jogo, R$ 300. Vocês vão poder ir lá no NPC Prefeito Ayrael, ok? Nome difícil da porra. Tinha que ser Prefeito Gabriel. Aí ia ficar top. Para obter suas recompensas, tá? Vocês vão botar o cash e vocês vão receber um bebê tartaruga, um escorpião místico, uma moda praia, uma festa fantasia,
um super bebê anjo, um super bebê demônio, uma skin da fada da super imperatriz resplandecente e um pacote das asas novas, asas noobs, tirando 500k de cash mais 500k de cupom. Aqui não foi dito se esses visuais aqui de montaria, bebê tartaruga e escorpião místico, são dos atributos melhores, entendeu? Isso aqui não foi dito. Então a gente não tem como a gente saber. Mas vamos deduzir que sejam dos melhores, ok? Sucesso? Até porque essas montarias aqui são montarias do Asa de Cristal 1. Aí tem a moda praia, que eu achei fofo. E tem a moda fantasia, que eu achei que... Essa mistura de galo com astronauta, meio fantasia LGBT, nada contra. Essa coisa aqui, entendeu? Dois super pets, um super bebê anjo, um super bebê demônio. Provavelmente são pets com porcentagem de 100,6 de maturidade, ok? A fada imperatriz resplandecente, eu particularmente acho muito bonita essa fada. Torcer para ela não ser gigante, porque quanto maior, mais lag dá. E temos pacote de skin asa noob. Cara, eu acho muito fofa essa asa, muito fofa, muito fofa. É uma das asas que eu acho mais legais dentro do Asa de Cristal. Então, sucesso, ok? Isso você colocando 300 conto. Então, ó, já vamos botar na calculadora aqui na cabecinha, ok? Nesse primeiro evento aqui, você já vai retirar, além, tipo assim, vamos dizer que você ponha R$500, sacou? Então, além do super acúmulo, disso tudo, mais 500k de cash. Guarda isso aí. Agora vamos pro Asas Sagradas 2. Semana passada teve o Asa Sagrada V1, ok? Onde dava essas mesmas asas, porém brancas, agora verdes, entendeu? Eu tenho uma expectativa lá no fundo de um dia eles lançarem umas asas preta ou cinza chumbo, tá ligado? Uma parada assim, um azul marinho, eu acho top, entendeu? Mas por enquanto vai essas cores felizes. Então foi branco a primeira e agora esse verde fluorescente, ok? Isso aqui é até bonitinho. Tá parecendo até aquele negocinho que dá no mato, tá ligado? Quando você assopra, vai tudo pra tudo que é lado, então. Parece isso. Vamos lá. Alteração do calabouço público, ok? Isso aqui eu achei muito legal, muito legal. Porque esse era um evento que tava saturado. As pessoas normalmente faziam ela pra poder fazer as quatro relíquias. Porque dá espírito da... Espírito da Espada do Dragão e espírito... O roxinho que eu esqueci o nome agora. E agora vai tá dando uma porrada de coisa. Inclusive, um item que estava faltando no jogo. Porque você sabe que semana passada foi implementado no baú de desconto a Pandora. Okay? Que até então ela dava na roleta do ticket de sorteio e a roleta foi modificada. Entendeu? Logo na mesma semana que ela foi modificada, foi aberto um evento onde dava esse super pacote do sorteio. É como se fosse uma roleta com os itens de super pacote do sorteio que dava antes, entendeu? E você abre ele com o ticket de sorteio, que até então ficou um item, como que eu vou dizer? Um item avulso, que não serviu a porra nenhuma. A não ser quando tivesse esse evento de super pacote do sorteio, você conseguiria abri-lo, entendeu? E agora com essa modificação permanente, entendeu? Não fica tão difícil, entendeu? Você conseguir a Pandora, já que tem o ticket de sorteio e o super pacote do sorteio, onde vai vir a Pandora, entre alguns outros itens. Não só isso, vai vir poção de cura, experiência de XP, orbe suprema de vida, cartão de cupom, cara, isso é muito bom mesmo. Cartão de pontos, entendeu? Cupom não, perdão, de pontos. Onde você clica e você ganha 100 pontos. Não tenho certeza se é 100 ou se é 1000. Não lembro agora. Mas isso aqui é muito bom. Além de uma pedra do absoluto, que eu já disse antes, que serve para vocês evoluírem tenacidade, dano crítico, velocidade de encantamento e velocidade de ataque. Se eu estiver esquecendo de alguma, comenta aqui embaixo para que mais serve pedra do absoluto. Ok? Bom, vamos aqui para o próximo. Alteração no super acúmulo de recarga permanente. Esse super acúmulo aqui, para quem não sabe, é o da Carleia. Que ele é um acúmulo, acumulativo, isso é ótimo, mas não é. É um acúmulo tipo assim, você botou R$20 na semana, botou 50, botou 100 na outra, 200, então significa que se você botou 200 numa semana, você vai poder pegar o de 20, o de 50, o de 100 e o de 200. Ah, Gabriel, eu botei 500, vai poder pegar o de 50, 100, 200, 300 e 500, e assim sucessivamente. Esse é um tipo de evento que já estava um pouco...
não vou nem dizer saturado, mas era uma coisa que já tava meio chata, sempre a mesma coisa. E agora, meu irmão, veio pra estourar a boca da carrateta, caramba. Mano, é muito foda, eu vou mostrar por quê. Bom, vamos lá então. Um exemplo. Você botou 500 conto no teu personagem. Você vai ter até aqui para pegar. E o que que você vai pegar aqui, ó? Vai pegar. Eu não vou falar as quantidades que vocês estão vendo na tela. Então você, asa heróica, vale de montaria normal, tocha, manual de atualização, isso é extremamente importante. Pérola de XP de pet é importante. Lasca de alma, cristal de pixel normal e chave da lua sombria. Além de 100D mais 4K de cash. Então, soma aí os cashzinhos, vai somando a cabeça aí. Aí o de 50, aí vem etérea, pena da promessa, vale superior, cápsula de experiência divina, runa divina que tava faltando no jogo, agora não vai faltar mais, ok? Porque estão vendendo por 20K de cash. Eu não sei porque. Acho que os caras escorregaram sem querer no dedo quando criaram o pacote de desconto, entendeu? Que é um valor meio absurdo. Mas, no desespero, as pessoas gastam esse cash. Eu gastei no desespero. Então, tivesse esperado um pouquinho, não tinha gastado 200K de cash de bobeira. Mas vamos lá. Além disso, você vai ganhar 50 bagulhinhos de honra, né? Honra direitinho. Pixel superior, chave de sorteio. Isso aqui é de 50, né? Cristal de runa menor é bom. 200, mais 200 diamantes. Lembrando que é acumulativo. Poder pegar o de 20, o de 50, o de 100 e assim também. E mais 10K de cash. Vai somando cash aí, vai somando cash aí. O supra-cubo de R$ 100 vai vir Tormenta, manual de atualização, super pacote, 10 super pacote de sorteio. Que é exatamente esse que tem chance de vir a Pandora. Então, porra. Porra, mano. Cashzinho top. Sem continho. Sem continho, tu vai fazer a festa. Aprimorador de rugido especial. 10 tickets de sorteio, até porque você vai ganhar 10 caixas. Logicamente, você ganha 10 tickets de sorteio. 500 poção mística G. O que? Que é pra você upar o Angelarium. Angelarium. Acho que é isso. Angelarium. Pure Stone, que também é pra Angelarium. Alma de monstro. Se não me engano, para você evoluir os equipamentos do pet, acho que é isso. Gema dimensional. Lasca de alma. 10 caixa gama 2. Acabou o martírio de você ter que ficar online. Ou então ficar bugando a entrada de GVG para conseguir essas benditas dessas caixas. Ou então ficar logado com 10 contas para você ficar pegando chave gama 2. Não precisa mais. Seus problemas acabaram. Entendeu? Poder rúnico, que é para você evoluir as suas palavras rúnicas amarela para vermelha, isso é bom. Duas frutas do pecado, que você já sabe para que é. Três chave hot, isso é bom. E 16 cupom Royale, então top. Além de 300D mais 20K de cash, ok? R$ 200 aqui, pano incandescente, cápsula divina de experiência, dois super pacotes de amarantina, dois super pacotes da caveira e dois super pacotes da unida. Então é 5 pacotes da Almunida e 5 pacotes da cabeça. Nossa, estourou. Mas super pacote de soquete removedor. Isso realmente era legal. Não tinha. 20 runa divina. 5 poder rúnico. Fruta de pecado. Mano do céu, é muito bom. 10 fogo sagrado. 80 alma do elemental. Essa alma elemental não tenho certeza. Lasca de alma. Pacote do super combo 2. Se eu não me engano, esse pacote do super combo 2 você ganha uma montaria. Um pet e um traje, não tem certeza. Além de uma caixa Pandora. 400D e 40K de cash, ok? R$ 300, pedra, 120 pedra absoluta. Estouramos, cambada. 10 super pacote. Nossa, mano, muita coisa. Lasca de alma, pixel supremo, cristal. Ó, 500 cristais rosas e azul. Alma unida. Pacote da Runa Imperador, top. Chave, mais 10 chave gama 1 e 10 caixa. Ó, caixa gama 1 e 2. Cuzão. Além dos itens para você estarem upando aqui. Esqueci o nome do sistema. Não lembro agora, mas isso aqui é top. Além de 500 diamantes, 60K de cash. E o de R$ 500 aqui, que eu acho um dos melhores. Pacote de montaria dos dragões. No caso, você vai conseguir fazer o teu Gen 3 sem problema. Normal, o que vai acontecer pra você? Você vai botar 500 conto. Você vai ganhar tudo. Tudo. Entendeu? Pra você deixar facilmente o teu char com 30K de ataque. E o cash vai ficar ali de enfeite, porque basicamente você vai usar pouquíssimas coisas para você gastar o seu cash. O restante é sucesso, sucesso. Além de as 4 orbes de evolução 1, 2 e 3, para você deixar suas montarias em 1.150, 4 pacotes de ração de montaria, que no caso é para você deixar todas as suas montarias full ração, ok?
Cinco Bênçãos da Paz, Crepúsculo, Luz, Chave Hot, Cupom Royale. Nossa, mano, Espectro Máximo. Nossa, Elixir Máximo. Nossa, mano, cuzão. Essência Estelar, Perfurador de Monstros. De Perfurador do Monstro. Isso aqui eu não tenho certeza pra que que serve. Eu acho que é item de ataque de pet. Não tenho certeza. Um pet leão dourado, top. Além de 1000D e 100k de cash. Agora, essas três últimas aqui é um bagulho meio bizarro. Só que você tem que donatar muito, entendeu? Então vamos lá. Purit Stonic, Poção G, 10 poder rune, pacote de combo de gema do infinito, isso é bom. Super pacote de alma unida, é bom. Um pacote de espera iniciante, chave hot, sem cupom royale, cuzão. Sem cupom royale, é coisa pra caramba. É, super talismã, o título tá tranquilo, tá favorável. Lembrando que esse título aqui tá tranquilo, tá favorável. É o primeiro título de consumo, tá? Um Avatar 7, um Avatar Diana e 10 Lágrimas Celestial. Essas Lágrimas Celestial aqui, se eu não me engano, é pra você evoluir os itens, as gemas de trás. Acho que é isso, ok? Além de 2k de cash, 200k de cristal, ok? E todos esses outros aqui que mostra, tá? Só um minuto, por favor. Bom, gente, voltando aqui. Aí tem um auxílio emergencial. Isso aqui, mano, é surreal. Mano, surreal, surreal. Mano, é muito surreal. Por quê? Vai fazer uma recarga de 500 conto. Pá, tum, bonitão. E você vai ganhar um cartão de auxílio emergencial. O brasileiro gosta de brincar com a desgraça alheia, né? Foda. E o que que vai acontecer? Esse cartão, ele vai durar 14 dias. 14 dias. Há muito tempo que a gente não vê um evento assim, né, velho? Tava com saudade de evento assim. E o que que você vai acontecer? Cada dia, você clicar neste bendito do cartão, você vai ganhar 350k de cash. Caramba, galera, tudo muito. Sim, tudo isso. E olha só, 350k de cash vezes 14, você vai acumular uma pequena balatela, ok? Uma pequena fortuna de 4,9kk de cash. KK de cash. Mano, é muita grana, ok? Muito fácil, vocês vão precisar ir lá no Super Oferta, auxílio emergencial, vai pegar um cartãozinho bonitinho, pá, durante 14 dias... Cada dia você vai ganhar 350k de cash. Mano, aí pensa, porra, resetou isso? Mano, não posso estar enganado. Mas se você acumular tudo sem gastar nada, vão ser mais de 6kk de cash. 6kk de cash. Mano, é muito cash. Ainda mais dando tudo. Acabam ficar pegando teinhas de aranha no seu inventário, que você não vai usar, cara. Você vai ganhar tudo, ok? E além disso, eu achei muito maneiro isso. Tiveram uns ajustes nas habilidades de Protoss. Eu achei que o Protoss tava ficando muito pra trás mesmo. Eu via várias classes sendo bufadas e o Protoss sendo esquecido, ok? Sendo esquecido. E agora... olharam para o Protoss, ok? Então, algumas magias, provavelmente de transformação, não tenho certeza, tá? E algumas magias não. Elas vão ter alguns buffs, entendeu? Alguns intervalos diminuídos. Primeiro é a queda do Lei do Céu, ok? Você é Protoss, você sabe do que eu tô falando. Ah, o intervalo que era de 20 segundos vai cair para 6 segundos, tá? A Tempestade do Trovão, o intervalo era de 22 segundos, caiu para 10 segundos, ok? O poder do... Parece que não são transformações, são habilidades normais. O poder do trovão, ok? Que ele aumentava 15%... 15 de movimento... Eita, velocidade de movimento. E 10% de fator de velocidade de movimento serão trocados, ok? Onde no total vai estar dando 10% de acerto e 10% de esquiva. Então... Foi um buff importante para o Protoss, imagino eu, ok? Eu não jogo de Protoss, mas imagino que essa queda no intervalo e esse melhoramento que teve nas habilidades vai fazer o Protoss voltar a ser o tão glorioso Protoss, ok? Então, esse foi o anúncio
da manutenção semanal do dia 30. Lembrando que essa manutenção ela ocorrerá por 14 dias. Significa que na próxima quarta-feira não haverá manutenção semanal. Não haverá manutenção semanal. Botem isso em suas cabeças. Não vem na terça-feira de novo assim, cadê a porra da prévia? O que que tá acontecendo? Então botem na sua cabeça. É o feriadão. Pô, gente, feriado bom na China, né, cara? O feriado começa na sexta-feira e vai terminar. São 15 dias de férias, meu. Puta que pariu. O Brasil não tem essas coisas, não. O máximo que a gente tem é o carnaval, que dura 5. Mas também lá na China eles têm o quê? O triplo da nossa população? Ah, não, acho que até mais. Acho que é o quíntuplo. Talvez. Bom, gente, esse foi a manutenção. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Não se esqueçam de deixar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.